Olá, boa noite, sejam bem-vindos a mais uma edição do Cidadania. No programa de hoje, nós vamos falar sobre um novo sistema de tratamento de água. Pois em duas décadas de luta pela proteção das águas, as pesquisas permitiram o desenvolvimento de novas tecnologias e tecnologias sustentáveis. E esse é o assunto do programa de hoje. Nós estamos recebendo os engenheiros eletricistas Fábio Hamayer e Eduardo Tavares Belanca. Eles são parceiros num projeto que está em exposição no Parque Tecnológico da PUC, Rio Grande do Sul, na Semana da Água. Você que está nos assistindo, ó, não esqueça, participe do programa, participe da nossa página no facebook.com/cidadaniatve. Envie sua pergunta, seu comentário sobre o programa. Ou então, telefone para a gente, fale direto com a produção através do 3230-1530. Muito boa noite. Sejam bem-vindos também ao Cidadania. Queria começar com vocês, então, primeiro, a característica, assim, ó, da água. Porque muito tempo atrás a gente até estudava que a água tinha que ser insípida, inodora, incolor. Não sei se mudaram um pouco os conceitos, a água hoje se mantém nesse... Bom, assim, ó, a água... Agora um pouco de biologia, né, para os engenheiros eletricistas, mas tudo bem. Bom, boa noite, né? Hoje em dia tem que... Para nós ter uma água boa, ela tem que ser potável. Então, existem várias técnicas para se fazer toda a filtragem, todo o tratamento, a desinfecção, né? Então, e a água está aqui no mundo há milhões de anos. É apenas um processo de tratamento, né? Os dinossauros... Sempre a mesma. Os dinossauros bebiam a água que a gente bebe hoje, né? A mesma coisa. É uma questão de tratamento. Então, se existe... uma poluição que está contaminando essa água, a gente tem que purificar ela. Então, existem várias técnicas, né? Então, e o tema esse ano, né, da Semana da Água, foi justamente sobre os arroios, aqui, se quiserem. Né? Sobre cuidar dos arroios, né, cuidar da nossa água. Então, todo ano, nossa empresa, ela está engajada nesse projeto, né, que é da ABES, né? E a gente, esse ano, procurou fazer um programa mais interativo com a população. Né? Tá. Então, só um pouquinho assim. O Eduardo, eu já vou perguntar para o Eduardo também, né, da participação de vocês, dois engenheiros eletricistas trabalhando com água. Né? Mas antes, só a gente falar um pouco, vamos mostrar um pouquinho esse trabalho de vocês? Porque esse projeto que permite que a água do Arroio Dilúvio torne-se potável... É uma iniciativa e ela chama-se Paraí, que está aqui no meu texto, vamos ver, porque eu perdi ali meu texto ali. Chama atenção para a importância da conscientização para o uso racional desse bem tão importante para o planeta. E se a água do Arroio Dilúvio, que corta boa parte da área urbana de Porto Alegre, fosse limpa? No Parque Tecnológico da PUC, é possível. A água do arroio fica potável para consumo humano. Uma empresa especialista em geradores de ozônio montou um sistema conceitual de tratamento de água. Neste tambor, a água do arroio é coletada. Depois, membranas fazem a microfiltração. Não deixam passar os resíduos sólidos, mas as bactérias que ainda conseguem passar com a água são exterminadas na etapa seguinte. Aqui nós podemos ver as bolhas purificando mais a água. E mais adiante ali tem um equipamento, que é o osmose reversa, que a gente serve a água. Bom, então eu vou experimentar essa água. É potável, pode ser bebida, passou por todo um processo de purificação. Então vamos lá. Vamos beber a água. A gente também tirou os sais, porque a osmose tira os sais da água. Então a gente passa por um filtrinho de carvão para dar um leve gostinho. Mas nos Estados Unidos, todo mundo tem um sistema de osmose reversa junto às torneiras, né, para melhorar a qualidade da água. A energia para que esse processo funcione é feita por captação da luz do sol. A energia excedente ilumina o local com lâmpadas LED. A ideia é conscientizar a população para proteger a água que ainda está disponível. A gente propôs também mostrar para o grande público quão é trabalhoso e dispendioso fazer todo um processo para reaproveitar a água, para que ela volte a ser potável e em prol do benefício das pessoas, né? Então, essa estação toda tem o objetivo de mostrar
esse processo. Pois é, e a repórter Anália Bate, agora de tarde na redação a gente conversava, ela disse, não, se a água realmente não tem que ter gosto, não tem que ter cheiro, tá certo, agora realmente ela é bem pura, me pareceu muito pura. Mas, Eduardo, e a parte que, qual a parte que responsabilidade tua aí nesse processo? Nós criamos todo um sistema de energia sustentável para que esse... Essa última parte que foi mostrada. Exatamente, que é aquela árvore solar, também algo que se adequasse bem ao ambiente, né, que não ficasse algo esteticamente feio. Né. Então, nós criamos esse sistema dessa árvore solar, de captação solar, para que disponibilizasse energia para todo o sistema funcionar autônomo durante todo o período do dia e tem energia solar. Uhum. Esse sistema, eu até falei que são novas tecnologias, mas talvez a parte nova tecnologia seja mais essa, ou esse modo de purificar usando o ozônio, ele é novo? Não, isso já existe há muito tempo, né? Inclusive nas estações de tratamento de água. Início na França, em 1903, foi uma das primeiras estações de tratamento de água, né, para a população. Isso foi uma tese de doutorado, daí o senhor lá fez essa água. Hoje a Europa toda usa para remover resíduos de pesticida, hormônios e outros processos. Ele vai integrar o processo de tratamento convencional, né? Hoje os processos de tratamento são... a floculação, né, se faz a filtragem, filtro de areia, filtro de carvão, e depois a cloração, né, que seria a adição de hipoclorito. Esses são sistemas padrões assim, que se usam hoje, a Corsã, a Odemar... Isso. Só que a gente está chegando numa etapa que a água está cada vez mais poluída. A população está crescendo, o descarte, né, do esgoto e de todo o resíduo, né, ele é jogado nos rios, né, e o tratamento ele não vence, né? A natureza não vence fazer a depuração desses poluentes que está sendo jogado. Então, o que é necessário? Aliar outras tecnologias, né, que vão melhorar a qualidade da água para a população. Existem vários parâmetros dos órgãos de saúde para a água de entrega nas residências. Claro. Florada... um nível mínimo de cloro, tem todo não é o nosso, a nossa ideia não é com esse sistema criar um novo sistema paralelo. É um sistema autônomo, digamos assim, uhum, que vai proporcionar uma água a mais, uma fonte a mais, exatamente como tu falou, para conscientizar as pessoas do uso da água, do trabalho que dá.